todo ano, anualmente estamos organizando um evento chamado Capoeira Angola Vadiação, no qual é realizado na cidade de Brighton, na Inglaterra. Então é um evento que surgiu em 2004, e naquela época a gente estava ainda no processo de busca da Capoeira Angola. Tive sempre o apoio da minha família, então foi mais um sentimento que nasceu esse evento, tá entendendo? Então foi uma busca, foi uma história, foi uma realização que eu tive. Hoje estamos aqui em Brighton 2017, com meu convidado, meu mestre de capoeira, mestre Roberval. Hoje fazemos parte do grupo Meninas Quem Fosse o Mestre. Minha família também, Helene, Rejane, Joana, nós estamos juntos nessa luta. Aqui, o evento aqui é muito legal, porque principalmente está com um boneco, né, que hoje é meu aluno de capoeira. A gente tem aí mantendo a tradição da capoeira Angola aqui em Brighton, ok? Cada ano eu passo aqui para dar mais instrução a eles. E para mim é uma maravilha estar com o pessoal aqui na Europa, aqui desse lado, principalmente o pessoal de Londres também, que eu visito a cada cidade que eu passo aqui. E venho trazendo conhecimento para eles, né? Como aulas de música, que é importante, o birimbau, né? As movimentações que eu venho passando cada vez que eu venho aqui e vejo o desenvolvimento de cada um, né? Eu sou contramestre Marcelo Finco, aluno do mestre Ananias. É a primeira vez que eu venho para Brighton no evento do contramestre Boneco. Eu estou muito feliz de compartilhar aí com o pessoal. É a primeira vez e conhecer o mestre Roberval, as histórias antigas da Bahia. Conhecer o mestre Jope também, capoeirista lá de São Paulo. Muita história para contar e muito aprendizado também. A organização do evento é muito boa. Eu estou feliz de estar fazendo parte desse processo. Meu nome é Jope Barbosa, né? Sou natural de Piracicaba, interior de São Paulo, e atualmente resido em Bruxelas, onde vai lá, desenvolvo trabalho com capoeira em Bruxelas. É a primeira vez aqui em Brighton, um evento marcante para mim, para ter essa alegria de estar participando junto com esses camaradas, né, pessoas que eu já conheço há algum tempo, conhecendo outros, revendo novas pessoas. Então é sempre gratificante momentos como esse. For me, is I think it's good opportunity that for us from outside in Brazil making our community together and bring the community together, né? The capoeira community. This makes us more strong here, you know. Então, um boneco is like brother, né? It's capoeira family as well. It's impossible for me to miss the vadiação. Então, vadiação is um evento that is very, very important for us that live here. So, I think maybe I am coming for vadiação probably about 6-7 years. I am coming to be part of this event. People that come for the vadiação, all of them that come everywhere from Europe as well to join us here. The energy is
so positive energy as well, you know. And we can learn a lot, we can exchange experience with different people, different masters that come to be part of the Vadiação. So I think the name, né, the title Vadiação, make the difference, you know. So I like this energy for the Vadiação. Yeah. Tá de parabéns o grupo de boneco aqui, esse desenvolvimento que ele faz com o pessoal aqui em Brighton. Então, para mim, isso é muito importante, mantendo viva a capoeira Angola nesse lugar. O ano que vem vai ter mais um evento, espero que todo mundo apareça, porque a energia é muito boa, simplicidade, festa, capoeiragem, Vadiação. Quero convidar a todos, dia 10, 11 e 12 de novembro, na Grécia, nós faremos o nosso segundo evento. Eu espero todo mundo lá. Grato.